Tia arrumar uma preta e... É. Né, meu amor? Ó. Oh. Pedi um minuto. Você pretende onde está a salega aí? Cactu? É. Está maroi. Marimi aparato. Não, show. Está marimi nitridora. Abre o olho, vai. Ô, Caú, terão de uma pana, vamos andar de rua. Abre a luz, vai. É mesmo. Ô, Júlio.